tudo pronto. Marielson Alves da Silva autoriza. Bola não tá rolando, não. Começou a correria primeiro. Agora sim, bola rolando, está valendo. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Fez a defesa. Futebol na Globo. Pois é, deixou o pé ali claramente, né? Sola. Se manda, vai levando. Rápido. Pé na esquerda pode clarear para o chute. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. De cabeça, tentou bater pro gol, não pegou legal. Sabia que estava pressionado, alguém deve ter avisado, ele bateu, bateu mal. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Olha para os lados, está desmarcado. Vamos nos aproximando dos 30 minutos de bola rolando. Quarta-feira de futebol na tela da Globo para você. Futebol na Globo, aqui é emoção. Está parado o jogo e marcada a falta. Recuando lá para o goleiro. Boa devolução. E jogo que segue. Jogo que segue. Bruno. Logo já marcou a falta a favor dele. É que ele tá dizendo pro juiz que o cara fez a mesma coisa que ele. Botou a mão tipo no rosto. Pode até bater pro gol. De cabeça. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E apenas tiro de meta. Momento em que apita Marielson Alves Silva. Termina o primeiro tempo. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato também. Terminou 0-0 no primeiro tempo. Autoriza Anderson Daronco. Bola rolando, está valendo. Começa o segundo tempo. Bola rolando no segundo tempo. 0-0. Faz uma defesa sensacional o goleiro. Pode até bater pro gol. Pé na esquerda pode clarear pro chute. De lá. Bateu! Gol! Sabe de quem? Começa na frente. Troca passes, valorizando a posse de bola. Bateu! Gol! Sabe de quem? Pode até bater pro gol.
Bateu! Gol! Sabe de quem? Acho que joga entre a linha de defesa e a linha de meio campo. Ele era mais meio ofensivo, né? Ah, mas é um volante que sabe jogar, marca, tem os espaços certos. Não é aquele que só rouba a bola, não. Ele rouba e tem o bom passe. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E é apenas tiro de meta. Bruno. 15 minutos pro fim de jogo. Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Bateu! O lateral. A disputa entre os dois tá interessante. Tá divertido. Fez a defesa. Busca o empate no finzinho. E o juiz falou: ó, se jogou, meu filho, se levanta aí. Tem conversa não. Vai tentar encaixar a saída com velocidade. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. Bola vai caindo no meio. Boa possibilidade na cobrança de falta. Uma grande vitória. Já acabou vencendo. Quarta-feira, Copa do Brasil, Copa Sul-Americana, Brasileirão de volta. Próximo sábado, hein? Sábado, 4:30. Vem aí o Faustão. Futebol na Globo. Aqui é...